aí, seus zoados, beleza? E hoje, galera, começando mais um vídeo pra vocês aqui no canal do Lado da Hornet, rapaziada, mano. Hoje é o seguinte, velho. Eu vou fazer um teste de confiança aqui com meus amigos de casa e eu vou mostrar pra vocês o que tem dentro dessas caixas, tá ligado? Mano, é uma surpresa. Seguinte, nessa primeira caixa aqui tem uma linha de pipa. Mano, é pura, ela só é colorida, tá ligado? Será que vai aguentar meus amigos? Tipo assim, se eles encostar na piscina, será que eles vão cair? Mano, tem uma corda. A corda, eu quero ver quem vai cair com a corda. Não tem como cair com a corda. Tem aqui um elemento surpresa. Ó, quer ver? Mano, aqui tem uma linha de pesca. Eu acho que também aguento meus amigos. E por último aqui tem essa fita, tá ligado? Será que essa fita aqui aguenta os meus amigos? Como que funciona o teste de confiança com os amigos? Eles vão escolher uma dessas quatro caixas, ou a 1, ou a 2, ou a 3, ou a 4. Eles vão estar aqui na beira da piscina e eles vão escolher entre a primeira caixa, a segunda caixa, a terceira caixa ou a quarta caixa para segurar na corda. Se a corda arrebentar, se a linha arrebentar, eles vão cair na água. E essa que é a grande graça do jogo, tá ligado? Meus amigos, quem confiará na sua escolha? Mano, você vai escolher a caixa que te deixará sequinho. Tomando sorvete. Eu só vou tirar essa calça. Não, só. Sim. A gente vai fazer. Eu já tô preparando as caixas, mano. Vai ficar tudo arrumadinho ali. Mas como é que é, tipo, mano, você vai escolher a caixa que tem alguma linha dentro. Pode ter uma corda, pode ter uma linha de pipa, pode ter uma fita. Se você escolher Mas a caixa certa... Eu vou segurar. Então, Eu vou segurar aqui. Aí você vai segurar e vai se jogar pra trás. E se eu pegar a corda e puxar você pra dentro da piscina? Aí você vai derrubar eu? Aí... Daí tipo, vira um cabo de guerra. Aí vai virar uma loucura. E aí, Gui? Você acha que você vai ficar sequinho? A água tá gelada pra caramba. Tomando sorvete? Eu quero um sorvete. Não tem eles, né, Big Big? Não tem. Rapaziada, teve uma pausa aqui no vídeo, mano, que o Thiago, ele fez um vídeo molhando todo mundo aqui. Mano, o bagulho foi louco. Mas é o seguinte, vou fazer o que agora? Vou fechar todas essas caixas. Tem corda, tem linha de pesca, tem linha de pipa e tem a fita, tá ligado? Vou fechar igual eu fechei essa aqui. Vou virar de ponta cabeça, vou misturar todas as caixas e meus amigos vão ter que escolher uma caixa dessa aqui. Ah, igual o tamanho? É tudo igual, é. Pra não ter erro. Ó, quer ver? Ó, fechei. Mano, a caixa é igualzinha, tá vendo? Então depois eu já vou misturar todas. Eu falei pro Renato que gosta de dar uma roubadinha, até ir pra lá, ó, pra ele não ver. Boa, Léo, boa! Mano, na moral... Se eu cair na linha de pipa, eu vou fazer linha quadrícula. Fazer várias linhas juntas. Rapaziada, linha de pipa, corda, fita... Linha de pesca, sei lá. Essa mano, eu esqueci. Já tô misturando tudo aqui. Se você já souber... Qual que você escolheria? Qual que você escolheria? Eu acho que você escolheria a corda. Mas aonde a corda está? E faz uma regra aqui, porque não pode ficar pegando a caixa. Só escolher. Não, não pode nem pegar na caixa. Senão já vai saber onde vai estar a corda. Mano, aqui tem a caixa 1, aqui tem a caixa 2, aqui tem a caixa 3 e aqui tem a caixa 4. Mano, é agora ou nunca, pra não ter erro. Eu peguei as caixas todas igualzinha, mano. Todas, todas, todas. Então, mano, vai ser tipo muito difícil esse desafio. Realmente vai ter que escolher e ver se o tonto não vai cair. Eu tô quentinho. Tem que subir de novo na água. Rapaziada, todo mundo aqui, Thiago, tá seco. Nossa, eu tô até com raiva. Tá com o cabelo molhado, com o roupa dele, tudo seco. Mas sequinho. Seco, não entendi. Sequinho. Tô tomando sorvete. Tomando sorvete. Mano, não entendi. Mano, seguinte, dentro dessas caixas aqui, da tem... Na loja do Renato Garcia.com.br, que esse tênis aqui, se você não tem ainda, adquira. Já tá passando aí na tela pra vocês. Mano, na moral, dentro dessas caixas... Para, Léo, grande mano! Já tô sabendo que tem uma caixa que tem um prêmio, mano. Não, dentro dessa caixa tem uma corda. Com a corda você não cai. Tem linha de pesca, eu acho que não cai. Tem uma fita, que eu acho que não cai. E tem uma linha de pipa, que eu também acho que não cai. Depende do peso, né? Como assim? Claro que cai, meu. Não, ó, eu vou estar segurando vocês com a caixa que vocês escolherem. Teste de confiança. Um teste de confiança. Ele ficou meio errado mesmo. Mas é assim, galera, ó, tem quatro caixas. Ah, rapaziada, já entendeu. Ah, então tá bom. Eu tô ficando seis. Entendeu? Não, tem quatro caixas. Dentro dessas quatro caixas, se você escolher, por exemplo, aqui tem linha indiana, não vai aguentar seu peso, porque você tá roliço. Aí você você vai cair na piscina, o teste de confiança, entendeu? O Léo vai segurar de um lado e você vai segurar do outro. Se arrebentar, você cai na piscina. Isso! Você não vai ter que... Não. É,
mano. É, vai ser primeiro. Eu tô com lição também. Vai, Thiago, escolhe. A caixa 1, a caixa 2. Todo mundo gordo, filho. A caixa 3. O importante é que o dinheiro tá na conta, vai. Eu quero essa caixa aqui! Eu sou mais magrinho, velho. Ai, pegou a corda, viado, pelo barulho. Pelo barulho, a corda, pegou a corda, viado. Ele pegou a corda, velho. Aqui, ó. Como, já sabia. Aqui embaixo, tem já sabia. Como que, Thiago? Vai, bom, eu sei que não... Não vou, viado. Eu sei que eu não vou cair. Olha isso aqui, viado. Não, agora como é que é? Eu sei que eu não vou cair. Ah, não, agora você vai se jogar. É teste de confiança, confia em mim? Ah, é. É um teste de confiança. O vídeo tá legal, eu não poderia cair, mas não. Vou confiar. Você confia? Confio. Então vai. Não, você tem que ir, viado. Tem que segurar. Como assim? Segura, vai pra trás, é teste de confiança. Você confia? Aí! Ai, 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 Eu não quero brincar mais! Não, olha, viado, ficou até sangue do dedão, viado. Ah, não, se a corda não aguenta, imagina a Lidiana. Não. Renato Garcia. Beleza, Deus, chegou a machucar. É, não tem problema. Na hora que ele pisou em mim, o Thiago caiu, e o viado, você pulou muito forte. Não dá, viado, não dá pra entrar dentro da água, mano. Juro por Deus. Não, viado. Renato Garcia, caixa 1, caixa 2 ou caixa 3? Essa caixa aqui, ó. Vai, o Renato escolheu. Ah, não. Ali. A múmia. Não, viado. Ah, não, eu quero umas várias partes, mano. Por quê? Não, viado. Não, tem que segurar, vai. Não, não quero cair agora. Não, sério. Não, vai. Vamos fazer uma corda. Não, mano. O seu peso vai segurar, irmão. Você vai dar essa corda. Vamos fazer, eu acho que aguenta, mano. Eu acho que aguenta mesmo. Vai, dá uma volta aqui. Não, Léo, tem que ter igual linhas. Ah, Léo, você não poderia ter deixado eu cair, mano. Segura aí. Não, mas você querer o tio... Mano, tem que... Daqui. Eu entendi, segura aqui, Léo. Segura aqui, o Renato quer que passa várias vezes. Segura aqui, fica aqui. Não, segura aqui a corda. Segura aqui, Léo. É assim que você quer, não é? Várias vezes. Isso. Ah, não vai aguentar o roliço, não. Segura. Nem você, baleia. Vai, tô. E você também vai, não escolhe corda, não? Não, eu tenho. Mano, vai aguentar, viado. Não, quem vai segurar? Vai aguentar. Você não aguenta segurar ninguém. Aqui, o Renato pisou no meu dedinho. Vai, Léo, confia em mim, Léo, vai lá. Mano, eu confio no você. Então vai. Você vai ficar ali, então. Não, vai ficar aqui, Léo. Não. Não, confia em mim, viado. Eu confio no você. Mano, eu acho que vai dar certo. Ô, Léo, vamos assim, você confia em mim? Eu confio. Eu fiz isso aqui pra te segurar, viado. Não. Confia em mim, você confia em mim? Eu confio. O Thiago confiou em você. É, mano, eu confiei. Eu vou falar assim, me arrependi. Se você cair, eu caio junto. É. Me arrependi. Vai, tá bom. Vai, tá bom, mesmo. Vai lá. Não, peraí, vai trocar, eu vou ter que... Você vai ficar lá, eu vou te segurar. Não. Léo, se você cair, eu caio junto. Eu acho que você tá sendo tapeado. Quem acha, deixa nos comentários. Eu acho que você tá me tapeando. Tá, não, Léo, segura lá ela. Não, você tem que segurar lá, que se você soltar, você cai. Não, eu não vou ficar aí dentro. Não vai. Eu vou te segurar aqui, ó. Confia em mim. Entendeu? Ah, o Rolício vai me segurar pela barriga? É. Ah, não, Léo. Segura não, certo. Eu não tô entendendo. Ó, eu vou segurar. Segura certo. Vou... Confia em mim. Claro, não... Vai, pode já pode soltar, já estica a mão. Não, peraí. Estica a mão. Não, peraí. Estica a mão. Vai junto. Estica a mão. Vai. Não! Arrebentou no meio. Viado, foi esticando em câmera lenta. Olha! Que frio da porra, velho. Tá frio. Eu fiquei aqui. Vai, deixa eu ir na próxima. Eu fui o Rolício, viado. Não aguentou, não. Vem aqui, ô Chico. Ô, Léo. Ah, mano, que bom. Vai, tem mais duas. Vai, Renan. Vou colocar isso no meio de novo. Escolhe o... Não, não pode. Pode. Não. Vai, pode sim. Pode. Ué. Não, pode. Por quê? Porque você não foi. Tá faltando uma corda agora. Todo mundo caiu. E se eu escolher esse aqui de novo? Você vai segurar ele, né, Léo? Vou. Vai. Rapaziada, seguinte. Vai, vira pra lá pra eu rodar a caixinha. Vai, vira. Nossa, nem parece que é não, a corda. Vira aí. Não, vai, vira, filha da... Nossa, vira, que raiva! Vira! Olha lá, olha lá, a briga. Ele tá querendo olhar aqui o coisinho. Não. Eu acho que já pode olhar, né? Vai. Escolhe agora. Escolhe. Vocês tiraram a corda, né? Não, continua. Não pode pegar, não, filho. Vamos ver! E o pior que não tirou, não, a corda tá aqui, ó.
Viu? Eu só troquei a caixa. Vai balançar, vai. Faz do jeito que você quiser. Vai, Rolicinho. Rolicinho pegou a linha mais fraca. Vai. Meus amigos, não brinca disso de dia de frio, velho. Mas não, vai cortar isso aqui, mano. Não, segura bastante tempo, ó. É, faz baída. Linha dupla. Eu fiz. Olha, ele nunca soltou o pipa e fez linha dupla, nunca. Oh. É moleque de apartamento. Ó. Oh. Não, é de maravilha. Entendeu? Nossa, mano, você não vai aguentar o Renan, mano. Eu também acho que não. Eu sou mais pagueiro. Tá ficando com pouca linha, solta, dá uma assustadinha, Renanzinho. Pra ficar mais longe, isso. Aí vai, Renan, pega. Ah, essa linha é chilena. Não é? É linha... Nossa, vou cortar meu dedo, né, não? Tá doido? Ele é normal, ela ser colorida só. Tem que ser toda esticada igual, senão não vai funcionar, vai. Não, mas dá pra isso aqui, ó. Eu acho que você tinha que dar uma pesada nele, igual o Sparta, e já jogar lá dentro. Mano, eu acho que essa linha vai segurar você, velho. Vai mesmo, você vai cortar mesmo? Eu tenho barbante ali, hein. Eu? Deu, tá bom, tá bom. Vai. Ah, eu já sei o que vai acontecer. Vai. Mano, deixa eu segurar todas as linhas aqui, igual o Renan tá fazendo. Eu tô segurando tudo. Renan! Vamos ver se essa linha vai aguentar você, ó. Toda a força. 3 segundos só. Vai. Inclina. Vai. Inclina, 3, inclina. 2, 1. Puxa. Puxa. Nossa. Chegou, aguentou. Ele segurou bem, velho. Segurou bem, mano. Era pra você ter segurado. Ah, morreu tudo ali. Você falou solta. Não, eu segurei. Não, mas você tinha que ir mais pra trás. Eu só fui pra você inclinar mais pra trás. Mas tem que me arrebentar. Ô, Léo, agora é você, Léo? Não, é você. Por quê? Não, é você. Tá aí, parte de jogo, quero pegar a falta eu. Não, é o Gui, o Gui. Eu já fui. Até agora ninguém pode confiar no C. É. Por quê? Quem tem de confiança é esse? Ah, você que é roliço, não aguentou. Você é a minha corda, eu caí. Ah, mas... Não, não dá pra confiar nele. A gente viu nesse teste que ele não é confiável. Não é confiável. Não é confiável. Eu pisei no Pedro. É, esse parte joga bastante aí também, ó. Ah. Olha pra trás, eu vou colocar aqui. Você vai entrar já, não gelado? Você vai, gente. Não, o policia tá jantar quente, Ari. É o Gui agora? É, pega a linha ali e coloca aqui de novo. Não, bota esse aqui melhor, esse aqui é mais... É, essa fita é mais legal. É. Essa aqui é legal também. A minha linha é sua lá. Mas não entendi, vocês vão tirar a corda pro Gui? Não, a corda tá ali. Ah, tá aqui? Na onde? Atrás da árvore. Gui, tá lançado. Vai lançar. Mega Dash. Vai, Gui. Você. É o seguinte. Eu sei onde tá. Não sabe. Eu sei. Então vai. Pode pegar? Aonde? Pode pegar. Eu quero a corda. Aqui, ó. Então vai. Vamos ver. Nossa, enganado o Gui, dá pra ver que o... Ah, ninguém pegou essa, mano! Ah, essa segura, mano! Dá pra ver que o Léo não é confiável mesmo, olha lá, mano, acorda lá. Olha a corda lá, velho. Nossa, dá pra ver que o Léo não é confiável. Ah, tiraram a corda. Nossa, dá pra ver que o Léo não é confiável. Eu acho que ela rastejou sozinha, cara. Não, ele é confiável, Léo, confiável. Vai, quero o gol do Renan, parece. Então vai. Várias coisadas. Vai, foi sozinho. Mas dá a linha pra ficar com coisa. Ele segura aqui. Não! Meu Deus do céu! Ai, Jesus amado! Você tentou me segurar, né? Renato Garcia, você não faz isso, viado. Ai, meu Deus do céu, fiquei comigo, hein? Viado, tô com a câmera do Léo. Tô com a câmera do Léo. Ai, que bichinho. Tô com a câmera do Léo. Não, essa linha é muito forte, mano. Sério? Olha aqui. Pescar tubarão. Tubarão, mano. Tubarão. Você confia em mim, Gui? Confio, Léo. Não, você confia? Não, de verdade mesmo. Confio. O Léo não vai deixar eu molhar. O Léo não vai deixar eu molhar. Não vou. Mano, tá bom, velho. Mano, o Gui não cai mesmo. Não, o Gui não vai cair. Alguém tem que confiar no Léo de teste. Vai. Tá bom, né? Tá bom. Ah, você vai cortar uma linha de ano na mão. Na boca. Vai, trouxa. Não cortou, não? Vai. A gente tinha cortado? Vai, Gui, você confia em mim? Confio, Léo. Vai. Não, mas é pra você deitar, então, mesmo. Segura aí, segura. Não, segura. Segurei. Eu vou me jogando. Vai. Alguém, segura, vai. Né? Vai, Gui. Alguém tem que confiar. Puxa. Nossa, segura, mano. Aí. Mano, foi difícil. Não, eu acho que você não deitou tanto também. O quê? Não deitou. Mano, você fiquei pra 29 quilos. Ah, Léo, segura, Léo. Volta, vai. Segura. Vai. Não. Segura. Para, cara! Do jogo. Não, vai! Ai, meu Deus do céu! Segura que eu vou me inclinar. Vai, Gui! Segura! Vai, Gui! Ó, Thiago! Vai, Gui! Aqui! Nossa, não arrebentou, viado! Você já mandou? Ele puxou, viado! O Thiago puxou o Gui por trás! Esse agora! Ah, eu segurei o Thiago, puxou assim, viu? Thiago é pilantra. Eu nem rei, você tá louco? Assim. Acabou, Léo, tô. Eu fui Léo. Não, Renato. Renato. Renatinho. Vamos olhar de BMX.
Tchau, Léo. Mano, eu acho que o Renato tem que pegar a corda. Quem acha? Renato! Thiaguinho! Mano do céu! Não, fala pra mim, vocês curtiram? É legal! Nossa, cortei, não, cortei, cortei, tá. Ó, quer pular por bem ou por mal? Não, não, só Renatinho, Renatinho. Deixa pra parte 2. Eu confio em você. Deixa pra parte 2. Deixa parte 2. Mano, vocês gostaram? Mano, foi muito certinho. Todas as caixas igualzinho. Os acessórios foram muito bons. Mano, curtiu? Mano, se você curtiu esse vídeo, mano, deixe muito seu like. Se inscreva no canal se você não for inscrito, demorou? Valeu, falou, fui. Ai.